aqui no Estádio do Café, hein? Começa pressionando um pouco. Aqui no Estádio do Café, isso aqui vai virar uma loucura. Pênalti pro Londrina aqui no Estádio do Café. Eu falei pra vocês, hoje tá chovendo aqui, o tubarão gosta de água. Para alegria da nação alviceleste que compareceu hoje, mesmo chovendo o dia inteiro aqui no Estádio do Café. Falta pro Londrina, praticamente o último lance aí do primeiro tempo, hein? Quem sabe a gola de bola parada. Ah, tem que voltar rápido agora, hein? Ganhar, Londrina. Tem que dar o escanteio, juiz. Escanteio pro Londrina. É praticamente o último escanteio, o último segundo aí do primeiro tempo. 1-0 Londrina. Londrina consegue manter e consegue dar uma pressãozinha nesse final aí contra o São Bernardo. Último escanteio pro Londrina, hein? Quem sabe agora de bola parada pro Londrina aí pro vestiário com 2-0 no placar. Iniciou o segundo tempo aqui no Estádio do Café. E a meninada tá mandando um Arnaldos, o lanche mais famoso de Londrina aí, ó. Pra quem não conhece, esse lanche é top, hein? Londrina também é a terra dos lanches, né? Que tem de...
tem Arnaldo, tem Biggs, rapaz, vou falar, nossa, tem muito, tem muito. Quem sabe o Londrina aí ficou melhor, porque agora ligou a luz. Vamos ver se o Londrina abre mais aí. Não pode arriscar muito para não tomar um empate, né? Porque o jogo passado. Do Londrina não para de cantar, mesmo debaixo de chuva. Torcida organizada compareceu no Estádio do Café. Gol, mas impedido. Estádio do Café, era pra ser 2-0 pro Tubarão, hein? Tubarão gosta de água. Falta perigosa pro Londrina. Falei que era. Público no café hoje, 709 pessoas. Acho que foi o público mais fraco aí dos últimos não sei quantos jogos aí. Eu nunca tinha visto um público tão baixo assim. Hoje choveu o dia inteiro em Londrina, mas... Tenta animar o Londrina um pouco pra gente tentar vencer nessa reta final. Ah!
Falta 3 minutos para acabar o jogo. Contra-ataque do Londrina. Quem sabe agora. Juiz só dá cartão, ó. Quer ver? É o último ataque do jogo, hein? Vamos lá, Londrina. Até acabar o jogo. Londrina 2, São Bernardo 0. Isso aí, próximo jogo eu quero te ver aqui. Se você estiver assistindo esse vídeo, deixa o like. O próximo jogo eu quero te ver aqui no Estádio do Café. Hein? É, Tubarão!